Olá, meus inscritos, tudo bem? Quem fala é a Letícia? E hoje estou aqui para trazer vocês mais um vídeo. E bom, galera, hoje eu vim dar um recado e construir com vocês. Yupi! Estou aqui com a minha prima, só que ela não está jogando. Oi, galerinha. Ai. Bom, gente, primeiro eu queria dar um recado. Que é que eu quero que você mandem desafios aí nos comentários pra eu fazer no Minecraft. E ontem eu mandei um recado dos vídeos, os dias que eu vou fazer. E eu esqueci de terça-feira. Terça-feira eu vou fazer jogos novos e construções. Hoje eu vou fazer construções e Minecraft vida. Enquanto vocês não mandar desafios, eu não vou poder fazer. Então vamos começar a fazer nosso boneco. Vou ver onde é que eu vou fazer. Eu acho que eu vou fazer atrás agora. Vou fazer uma menina. Porque eu gosto mais de fazer menina. Não tenho dom para fazer menina. Vou fazer vermelho assim. Isso aqui vai ser... Pra que isso? Tá, vou fazer um lacinho dela com laranja. Pronto. Por que você não faz ali na frente dos outros? Mais pra lá. Vou fazer a última aqui, ó. Do lado. Uma pequena que nem essa. Vai ser difícil, hein? Ai, esqueci de pegar a lã preta. Tem que pegar. Tá. A gente tem que fazer assim. Sim, assim. Já que ela é pequena, tem que colocar uma perninha pra ela mudar a altura. Então eu vou colocar aqui uma vermelha, como se fosse uma calça. Fazer assim. Colocar o mais atrás. Dois lá. Tem que ficar quadrado, como eu sempre falo. Tem que ficar que nem essa aqui, ó. Quadradinho. Pronto, agora a gente vai fazer aqui. Tem que cobrir. Deixa só assim. Você vai ter um canal? Tchan, tchan, tchan. Peraí. Acho que foram 5, se eu não me engano. 3. Sim. E a gente pega aqui. Esse aqui é. Pera aí. Cor de pé. É esse aqui mesmo. Tava achando que era branco. É linda. Voltei. Vamos continuar fazendo. Eita, fiz errado. E eu esqueci de fazer a boca de alguns bonecos, mas eu vou fazer. Ah, eu vou fazer, calma. Não, vou fazer essa diferente, vou fazer de cabelo amarrado. Eu dei essa ideia pra ela, gente. Pera que ainda não tá pronto. Aí a gente coloca bem assim, ó, do lado, pra não ficar parecendo que ela não tem cabelo, né? Menina, como dá? Peraí, aqui não vai ficar do jeito. Tá feio por enquanto, mas você vai ver. Ah, nossa. Pra ficar bonita tem que ficar feio, né, galera? Tem que tá feio.
Eu acho que é melhor tirar esse daqui, não é? Eu acho isso. E se não ficar legal, eu vou fazer um negócio. Mas a gente tem que colocar uma xuxinha, né? É isso que eu ia falar. Cadê aqui? Pula marrom. Vai ficar fofa, eu acho. Pera. Coloca cabelo do lado, né? Eu vou colocar. Essa menina tem muito cabelo aí, ó. Tava de barco. Só que não, né? E eu vou apresentar todas as bonecas pra vocês. Só tem que terminar isso aqui, ó. Vai lá com a franjinha dela, né? Aqui ela é careca dos lados. Ah, é verdade. Sim, ó. Nossa, tô fazendo tudo errado agora. Será? Aqui também, né? Cabelo mais bizarro. É, mas vai ficar estranho. Que tal se a gente assim, espera na cara? Coloca assim, ó, no final, ó. Tipo, você coloca a xuxinha aqui, aí você dá um espaço assim e faz o rabo de cavalo aqui. Tipo, ó, a xuxinha aqui. Ah, entendi. Agora eu entendi. Agora eu entendi como tem que dizer. Assim. Aê! Aí. Sim? Sim. Rabo de cavalo é difícil, hein? Deixa eu ver como ficou atrás. Maior um pouquinho. Essa aqui é maior que a Bia. Ai. Faz maior o cabelo. Pera! Ah, ficou fofinha. Os brachinhos. Boquinha dela. Ah, tá dando língua, menina. Que isso? Vou fazer aqui no Just Ghost que eu não construí ele. Bom. Também tá dando língua. Ah! Oh, pouquinho. Não foi o que fiz. Vamos voltar pra Bia, porque a gente tem que fazer os bracinhos dela e colocar o nome dela. Eita, Bia, ó. Não, já tem uma Sara. Não. Seu nome não. O quê? Aqui, sei lá. Vou fazer uma homenagem a mim, né? Faz uma bolsinha, se você conseguir, no bracinho dela. Eu não consegui, não. Só fazer um negócio assim, aí depois assim. Uhum. Meu filho, que estratégia. Qual vai ser o nome dela? Social. Ai, pera. Pera. Ai. Laila. Será? Luísa. Estamos ao fim. Então você não colocava aqui, tipo, parecendo um crachazinho. É não? Sério? Não, só pra saber o nome dela mesmo. Vamos mostrar as bonequinhas. A gente acabou de fazer a nossa linda e querida Luísa. Essa aqui é a pequena Bia, né? A menor daqui. A Bia. Temos aqui o Jazz, que não colocou o nome nele, né? Jazz Golden. Não, vou colocar só Jazz.
verde. O pink. Não, é o Midas. Temos o Vitor, né? Vitor, deixa eu ver, Vitor. Não, esse é o Carlos, né, Vitor? Não, é Carlos. Esse é o Spike. Esse é o... Essa é a Lola. É uma gata. Essa é a Gabi. Essa é a Sara. Essa é a Juliana. Ai, que bonitinha, Juliana. E essa é a Sabrina. Ai, que linda a Sabrina. Deixa eu fazer mais uma aqui. Pronto. Eu gostei do TikTok dela. Gostei, gostei, gostei. Ele ficou um coraçãozinho muito fofo. E se a gente preencher aqui? Vou tirar um print da nossa Luísa. Vou tirar um print. Vou tirar um print da Luísa. Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe seu like, não se esqueça. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e com sua família. Beijo pra vocês. Tchau, tchau, galerinha. Até o próximo vídeo.